Meu nome é Olavo Luiz Pimentel de Carvalho. Daqui, Nestor. Qual o seu segredo para descobrir essas preciosidades country? É só escutar qualquer uma de suas seleções que percebemos o que há nelas de conteúdo humano real. Compare isso à música popular brasileira que crescemos ouvindo, ou ao rock de Pink Floyd, Led Zeppelin, ou aos que estão na moda hoje. Esses só falam de clichês e poses vazias, quando não de aberrações abertamente satanistas. Enquanto o country, que é considerado coisa de jeca, fala do mundo como ele é. Mas, bom, em grande parte eu tive sorte nessa busca, né? Através de quando algumas composições assim me agradavam, então eu via uma pergunta que eu fazia: bom, se essa pessoa fez música boa, ela deve ter tido um parceiro que também fazia, então vamos ver com quem que esse indivíduo fazia shows. Talvez a gente descobre outro. Mas o fundamental é você ter dentro de você muito claro o sentimento do que você está buscando. Quer dizer, justamente esses valores morais e emocionais da coisa. Eu sei o que eu estou procurando, né? Vamos dizer, seria expressando grosseiramente em palavras, eu queria, vamos dizer, experiências que, de certo modo, enobrecessem o ser humano, mesmo quando o veem nos seus momentos de sofrimento, depressão, perda, etc., etc. Tá certo? Eu não queria algo que me jogasse ainda mais para baixo do que eu já estou. Não queria algo que me desumanizasse. Tá certo? Então, se você está atento a esse sentimento, você começa a ouvir uma música em 10 segundos, você percebe se ela vai te dar isso ou não, e daí você nem imagina a quantidade de porcaria que eu tive que começar a ouvir. Não ouvi nenhum até o fim. Ouvi 10 segundos e falei: não é isso. No fim, chegava alguma coisa. Ainda tem muito mais. Tem centenas. Isso vai aparecer com o tempo, né? Alguém aqui me pergunta se eu posso fazer uma seleção semelhante de música popular brasileira. Impossível, pela simples razão. No Brasil existem músicas maravilhosas, canções maravilhosas, mas você não tem uma interpretação que preste. É uma coisa assim devastadora, devastadora. Você pega, quer dizer, quando tem interpretação boa, geralmente foi feita no exterior. Por exemplo, eu recomendo fortemente para vocês as canções de Alberto Costa que foram gravadas pela sua sobrinha Bidu Sayão. Bidu Sayão foi uma das grandes sopranos do século XX, tem uma estátua dela no Metropolitan. Alberto Costa era tio dela, ela gravou lá umas quantas canções do Alberto Costa, que no Brasil ninguém sabe quem é. Então você pega, vamos dizer, um intérprete, vamos dizer, maravilhosa, né, a mais qualificada do mundo, e dá uma bela canção para ela, então essa é uma coisa que presta. Agora, você pega até nossas canções folclóricas, você não encontra, né, interpretações senão grosseiras, verdadeiramente amadorísticas, né? Quase todas elas. Você pega, vamos dizer, por exemplo, no Brasil um fenômeno que chamou Francisco Alves, foi um grande cantor, grande. Né? Mas o que acontece aqui? Nos Estados Unidos tem milhões de Francisco Alves. É normal ser o Francisco Alves, agora no Brasil não. No Brasil normal é ser o João Gilberto, ou ser o Caetano Veloso. Quer dizer, é claro que é uma coisa doente, né? Porque se eles arrumam um sujeito que tem voz, então o sujeito tem voz, mas ele não sabe cantar. Tá certo? Então fica uma interpretação exagerada, grotesca. Daí o sujeito ouve aquilo, fica com vergonha e fala: ah, não, então não pode ser assim. Então nós temos que fazer o contrário, nós temos que cantar sem voz, né? Baixinho e desafinado. Eu digo: ah, mas tudo isso é neurose. Você tem que pegar um sujeito que tem voz e ensinar ele a cantar, pô. Botar numa escola, né, treinar, né? Então, olha, eu li 2 ou 3 livros sobre a arte do canto. Eu sei mais sobre a arte do canto do que qualquer cantor brasileiro no momento. Não quer dizer que eu seja um cantor, mas eu sei o que é cantar. E eu sei, por exemplo, que esse pessoal não sabe. Eles não têm a menor ideia, né?
Agora, se o sujeito decide aprender a cantar, fala, bom, agora vou entrar numa escola, vou aprender direitinho. Bom, ele acaba cantando no exterior, que nem aconteceu com o Paulo Xota. O Paulo Xota fosse cantar no Brasil, ele ia morrer de fome. Chega aqui, botam ele na Broadway, ele fica 2 anos cantando na Broadway, enche os bolsos de dinheiro, tá certo? E depois, naturalmente, vai dizer que ama o Brasil. Entendeu? Quer dizer, esse pessoal ama o Brasil por masoquismo, entendeu? Já apanha, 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 né? E diz ter orgulho de ser brasileiro. O próprio Paulo Xota já falou numa entrevista que se fosse no Brasil... O próprio Paulo Xota falou que se fosse no Brasil ele jamais teria chance. Então ele foi dar na Polônia, que é da terra da família dele, e depois veio cantar aqui. Acho que está cantando, está dando espetáculo ainda. Então é assim, Paulo Xota, Bidu Sayão, os melhores saem. O Brasil tem um compositor maravilhoso chamado Oscar Castro Neves, né? Onde foi que o Oscar fez a carreira dele? Aqui. E assim por diante. Né? No Brasil, a única interpretação boa que eu vi de música do Oscar Castro Neves foi a Laide Costa. Mas a Laide Costa ela não fazia propriamente uma interpretação, ela fazia um arranjo meio jazzístico da coisa. Eu digo, bom, arranjos jazzísticos são um produto de segundo grau. Então, se você procurar nas músicas do Oscar Castro Neves uma interpretação primeiro e original, literal, não tem. Só tem o arranjo. Não é isso? Tem outro compositor excelente, o Luiz Vieira. O problema do Luiz Vieira é que ele cantava. Você está entendendo? O Vinícius de Moraes tem belas músicas, mas ele, o desgraçado, cantava. Deviam prendê-lo por causa disso. Está entendendo? Então você procura uma interpretação boa, fala, não tem. Então, eu não consigo fazer. Eu já tentei várias vezes, mas aquela interpretação me dava vergonha. Por exemplo, você procura uma interpretação. Tem uma canção que chama Luar do Sertão, todo mundo conhece. É uma canção perfeitamente apresentável, tão boa quanto a do country. É? Procura uma interpretação decente. Não tem. Então, está na hora de começar a criar cantor no Brasil, demitir todos esses. Aqui, Silvério Campos. É talvez um dos principais compromissos exigidos pelo senhor no seminário de filosofia, o voto de silêncio, voto de silêncio que exigia o homem dos legionários de Cristo. Voto segredo. Aqui não tem segredo nem silêncio. Assim, é um eu chamo de voto de pobreza em matéria de opinião. Quer dizer, tem opiniões sobre poucas coisas e de preferência não as diga. Né? Hoje leio as bobagens que eu pensava e usei publicar e me deparo com todos os sintomas cognitivos apontados durante as aulas próprias da cultura brasileira contemporânea, com uma boa dose de dislexia acadêmica. Você pode ter certeza que eu tenho a mesma experiência. Eu leio as coisas que eu publiquei na minha juventude, quer dizer, eu de vez em quando eu crio coragem, leio aquelas coisas, eu fico horrorizado. Né? Então, graças a Deus eu tive este bom senso de só começar a publicar livro depois dos 45 anos.